Yeah. Não posso errar, descobri que a minha mulher tá grávida. Tô colocando todos os meus planos em práticas. Números, notas e dígitos dentro de casa. Nunca pensei que ia gostar tanto de matemática. Cálculos, vai. Eu tô girando dinheiro demais. Meu bolso parece o furacão do traje. Mando minha conta e caiu pra trás. Eu reanimei ela com essas notas, notas de reais. A amiga dela, quem tá na família, mas acho que agora é tarde demais. Tem esse anel no meu dedo, quem desacreditou meu dedo do meio. Aquela entrevista de emprego, quem não me aceitou por causa do cabelo. Então, tendência no Brasil inteiro, agora quer me mandar a peça em troca de divulgação. Não, eu tô tranquilão, fumando um alecrim, alecrim dourado, com vidro fumê dentro do meu carro. Fiz essa agora aqui só de gastação, tá ligado? Não, mas já que vocês gostaram, eu vou gravar ela amanhã. Agora eu deixo sair daqui com esse óculos, 1h, essa luz. Porque se minha avó sair aí, eu vou tomar de panelada, vai pensar que é ladrão. Fui. Sabe por que eu tô aqui 1h? Porque eu trabalho enquanto eles dormem, Eu trabalho e durmo enquanto eles trabalhando.